Só litro. RZL. Não merece. Salito! Isso é RZL. Obrigado, meu Deus. Obrigado, meu pai. Pega a bandeira, bicho. Ah. Salito. Aí, ó. Segura aqui. Aí, bichão. Salito. Pega aí, ó. Aí, fala, filho. Ó. Aí, ó. Aí, rapaziada do Rio. Jô. Neto. Siri. Obrigado. Aí, ó. Aí, neném. Aí, Dri. Salito. RZL. Tamo junto. Obrigado, meu Deus. Vou pegar a bandeira, bicho. Salito. Salito. Aí, ó. Salito. Obrigado, meu Deus. Salito. E aí, Pereira? Manda aquele salve. É. Para os caras aí, ó. Jô. É, Jô. Aí, ó, RZL. Ó. Meu tá aí. Aí, ó. Aí, ó. Coisa linda. Deixa eu rolar a bandeira que eu vou tirar. Tirar a aranha. Solito. Obrigado, meu Deus. Aí, neguinho. Profissão resgate. Tamo junto, bichão, ó. Apego. É nóis. Aí, canal RZL. Tamo junto. Aí. Finalizar aqui. É nóis, rapaziada. Solito. É nóis. Tá pego. Aí, ó. RZL, como é que tá aí? Menina ali que eu não sei o nome da turma. Aí, ó. Tamo junto. Tá pego. Finalizado. Esquece.